qual foi o impacto do decreto PME de PCA na empresa? Foi importante para nós. Foi numa altura onde é que não tinha necessidade de ampliar nós a área da cozinha, por causa da demanda, que era muito mais do que quando não fazia o investimento não estava a expectar. Por causa disso, tive necessidade de recorrer a um crédito que era para aumentar espaço, que era para poder dar demanda ao volume de negócio que a Caravela teve na altura. BCA, nos banco na nossa terra.